maior alegria foi ver a jovem se fuder. Ai, boy! É tu que foi o vinho da bancada coral? Eu te roubei com a galocura. E aí? Puxa uma, puxa uma. Puxa uma proibidão. Puxa uma proibidão aí, alguém? Cadê? Puxa uma proibidão. Tá todo fudido, bicho. Que é isso, hein? Tá todo melado. Aonde? Aqui, ó. Eita, porra. Deixou na marca, foi. E aí? Tá lá. Cadê o alô? Me apresentar esse convidado aqui. Apresentar ele ali, ó. Quem? É aquele senhor ali de boné. Apresenta ele. Apresenta ele. Apresenta ele. Esse cara daqui é o cara mais relíquia que existe aqui. Tu conhece ele? Não, mas eu virei fã. Ele é mais famoso que tu. Tô brincando. Ele é mais famoso que tu. Tô brincando. Ele é mais famoso que tu. Tô lembrado. E eu não sei nem como é meu nome. Mas vou saber quem é o jogo. Vai, liga aí pra cá do jogo hoje, seu amigo. 3-2 de virada, gol de pico no final. Meu amigo, o que te faz sair de casa machucado, deslacerado, humilhado pra viver o Santa Cruz? O cara chamou o cara de pobre. É o amor que eu tenho por Antônio Luiz Neto, que é o melhor presidente da história do Santa Cruz. Antônio Luiz Neto, nós te amamos. Eu quero te matar, desgraça. Olha aí, ó.
Tem nada perto do mano, mano. Tudo por tanto é difícil, pô. E a gente tá lá junto, caralho. Se a gente não apoiar, ninguém vai apoiar não, irmão. Thank you.
Thank you.
A gente tá no meio dessa porra. Vamos botar pra ali na sede, viu?